Olá, tudo bem com você? Sinta-se abraçado. A história de hoje, para fazer com que você relaxe um pouquinho, descanse um pouquinho de todo este turbilhão que estamos vivendo neste momento da quarentena, é para levá-lo a uma viagem no túnel do tempo, para relembrarmos de um grande nome chamado James Francis Durant, mais conhecido como Jimmy Durant. Jimmy Durant nasceu em 10 de fevereiro de 1893, nos Estados Unidos da América do Norte. Veio a morrer em 29 de janeiro de 1980. Jimmy, considerado um dos grandes nomes do teatro de variedades, era um grande guitarrista, pianista, cantor, e Jimmy tinha o poder de atrair as plateias. Certa vez, Jimmy foi convidado para um espetáculo. Este espetáculo era para veteranos da Segunda Guerra Mundial. E Jimmy disse: olha, minha agenda está muito cheia, mas se for só alguns minutinhos, eu posso ir até lá e fazer um curto monólogo para os soldados. Bem, quem estava idealizando todo o espetáculo se satisfez com a ideia de alguns minutos. E Jimmy, um homem muito importante, foi até lá. Subiu no palco, mas ao subir, algo diferente aconteceu. Jimmy concluiu o monólogo num curto espaço de tempo e logo todos começaram a aplaudir. E Jimmy ficou 5, 10, 15, 20, 30 minutos. Ficou ali estático e as palmas foram se avolumando. Quando Jimmy sai de cena, já na coxia, alguém chama Jimmy e diz: você disse que só teria alguns minutos e ficou ali tanto tempo estático enquanto toda a plateia aplaudia você. O que foi que aconteceu? Então Jimmy chama aquele senhor e diz: eu gostaria que você mesmo pudesse ver com seus próprios olhos. Então, fica constatado que bem na fila, em frente, haviam 2 veteranos de guerra, cada qual com um braço apenas. Um detinha o braço esquerdo, o outro o braço direito, mas ambos uniram-se e batiam palmas juntos. Fantástico perceber que quando nos unimos a outras pessoas, podemos completar o show da vida. Podemos tornar a vida mais bela, mais interessante, mais vibrante. Eu desejo para você, nesta temporada de quarentena, que você não esqueça que, mesmo quem saiba não tendo uma mão para unir-se à sua, para bater palmas, você ainda pode levantar as 2 mãos em oração. Você pode levantar os 2 braços aos céus. Você pode inventar ou reinventar um formato de usar as suas mãos para fazer o bem aonde você está, a começar pela sua casa. Queridos, alguns têm dito assim: depois que tudo isso passar, nunca mais seremos os mesmos. Quem saiba, as igrejas vão encher-se mais do que nunca. Quem saiba, mais do que nunca, as pessoas vão usar as suas mãos para fazer o bem, para abraçar. Quem saiba, mais do que nunca, movimentos grandiosos, nunca vistos, dar-se-ão. Mas eu gostaria de deixar
uma pergunta. E logo depois que isso passar, e logo depois que tivermos manifestações afetuosas, movimentos grandiosos na sociedade, e depois de toda essa primeira comoção, será que ainda as nossas mãos procurarão a mão do outro para unir-se num solene aplauso? Será que nossas mãos ainda unir-se-ão para buscarmos mais a presença do nosso Deus? Que as nossas mãos possam se sentir eternamente envolvidas por um movimento que não seja só aqui e agora, ou só depois do momento dramático que nós estamos vivendo, mas que realmente as nossas mãos possam unir-se numa constância para fazermos a diferença por onde quer que formos. Amém.